aqui com o Lorenzo. E aí, Lorenzo? A gente vai fazer uma aulinha aqui com o Lorenzo. Hoje o mar tá perfeito para aprender. Então vai dar tudo certo, né? Eu espero. Uhum. Bora. Freia desse lado. Agora você vai voltar. Lembra de trabalhar o abdômen. Empurra água, empurra água. Isso, agora vem. Boa. Segura firme que vai vir onda, hein? Firme. Firme. Show, cara!